só pra corrigir. Esquema é esse. É um minuto e meio, dois versos de cada, tá bom? Sem muita explicação. Só joga a mão pra cima aí, ó. Quem ama a própria mãe, quem quer receber um aumento, quem quer um emprego, quem quer sair do emprego. E é de peça em peça que eu vou fazer o jogo virar. Só que você não entendeu que aqui causa escolta. Eu tô tipo um bumerangue, se cê bate o outro volta. Se cê bate o outro volta, eu vou mandar o ataque, cê não vai mandar a resposta. Cê colocou a sua lata, sua lata nós quebra. Se o jogo não virar, vou ter que mudar todas as regras. Só que eu vou te falar, ô freestyleiro, pode mudar as regras, mas não muda o tabuleiro. E aqui eu já tô branco, isso é bem diferente, já virou preto no branco. Virou preto no branco e eu sou categórico. Não mudo o tabuleiro, mas quebro o tabu histórico. Então entende que você não manda nada. Ganhar do bispo nessa batalha é uma tabuada. Por isso cê tomou no cu. E ganhar de mim é mais difícil que um sudoku. Eu já vou ter que falar que pra mim você me quer. E aprende a matemática só se você quiser. Sobre os jogos que você fala, cê não tem referência. Cê me lembrou do jogo do PC, rimou nada, me dá paciência. Demorou, rimas em 3, 2, 1. Acabou de perder, mas cê vai ver que você é um pato. Você não consuma, eu só como um uno. Cê vai pra plateia, toma mais 4. Toma mais 4, você aqui é um arrombado. Pra te ganhar é paciência, pra você me ganhar é só num campo minado. Eu já vou ter que falar pra você entenderam, porque essa daqui é a rinha. Pra você me ganhar é bem diferente, é mais do que uma aranha. Fechou! Nós agradece. Tá bom, é boa. Jurados. Pra um sonho com vontade. Barulho quem gostou das imagens de THN! Quem curte as imagens de Bispo? THM pra próxima fase. Mais barulho pro Bispo, hein, galera?